Olha aí, galera, Hatsan HT 125. Infelizmente, tá indo embora, galera. Tá na case aí, tô preparando, o papel já tá ali pra embrulhar. E tô triste, pessoal. Confesso que eu tô triste, viu? Eu comprei uma carabina, galera, há um ano, quase um ano e dois meses atrás, e a carabina apresentou problema, quebrava o parafuso que segura a coronha. Troquei a carabina algumas vezes, no final, né, mais precisamente, se eu não me engano, já faz tempo, galera, mas foi umas 3 ou 4 vezes que eu troquei a carabina. E dava uns tiros e estourava. Infelizmente essa, ó, não foi nem uma caixinha de chumbim. Ela, ó, já tava... O outro parece que tá solto também, o outro parafuso. Será que não é o armeiro na hora de montar essas armas que tá usando parafusadeira com muito torque? Porque não é possível isso acontecer duas vezes com a mesma marca. E provavelmente é o mesmo armeiro que tá montando elas, né? Entrei em contato com a Rossi, né? A Rossi me ofereceu a garantia, porque a Rossi não produz essa carabina. A Rossi importa essa carabina. Essa carabina é marca turca, Hatsan, né? A Rossi traz ela para o Brasil, monta, oferece melhorias no projeto e oferece a garantia aqui no Brasil, consumidor final. E a Rossi ofereceu a garantia, eu mandei a carabina para lá. Infelizmente, eles queriam trocar, né, o meu Gaizan, abaixaram a pressão do Gaizan de 60 para 50, ou 55. E eu não gostei, né, enviei a carabina de volta, galera, e eles me ofereceram a Hatsan HT 125. Claro que tudo tem seu preço, né? Me ofereceram essa carabina aqui. Eu aceitei a troca. E o que que acontece? Não tinha a Hatsan HT 125 no estoque da Rossi. Tava em falta. Devido à pandemia, os navios de importação não estavam chegando. Então me enviaram de uso deles lá, de teste deles, né? Teste de chumbinho. E a carabina chegou, galera, com a promessa de ficar com ela 6 meses e até chegar um novo carregamento, né? Esse prazo expirou, entrei em contato com eles, a carabina ainda continua em falta. Não é culpa da Rossi, galera, é culpa, né, dessa pandemia toda, atingiu muita gente. Mas, galera, conversei com eles, né, eu preciso ter meu produto final, vou ficar quase 2 anos, né, pessoal? 2 anos esperando meu produto, comprei o produto, vou esperar 2 anos, a Rossi entendeu isso, expliquei pra eles, a Rossi entendeu isso. Me ofereceram uma outra carabina, eu aceitei, claro que tudo tem seu preço, eu aceitei e tô enviando elas, essa daqui, de volta para eles. Com o coração partido, vou mentir não, porque é uma carabina que eu gostei muito, pessoal, é uma carabina que eu recomendo, uma carabina que eu gostei demais, uma carabina robusta, é pesada, é difícil de armar, porém vale cada tiro. A coronha dela, ó, é muito reforçada. Essa soleira emborrachada aqui, ó, um material muito macio. Desculpa, pessoal. Essa soleira emborrachada, como eu tava falando, material muito macio. A coronha, material muito reforçado. Bloco de metal, né? Só a massa e a alça de polímero, né? A mira ainda tem um pouquinho de ajuste, ó. Ela ainda tem um pouquinho bambinha aqui.
aqui, ó. E o que que aconteceu? A minha carabina, essa carabina aqui veio bamba dentro da case, galera. Eu acredito que ela tenha batido na parede da case, tenha amassado a mira, quebrou a fibra ótica. Acredito que a Rossi não tenha mandado desse jeito para mim. É, todo cuidado que ela tem com os produtos, acredito que isso aconteceu no transporte. E é isso aí, galera. Tô triste, né? Bem triste. Mas vai vir outra carabina aí, galera. Ansioso já, aguardando. Cansado, pessoal. Cheguei de serviço agora, vai dar nem pra despedir da carabina. Dei uma limpeza nela, né? Enviar pra eles do jeito que eles enviaram pra mim. Tudo certinho. Aí que maravilha. Recomendo, galera, mais uma vez, recomendo a compra da carabina pra quem tá em dúvida aí. E é uma carabina muito boa, é dura de armar, né? Como eu tava falando pra vocês, a bandoleira também tem que tomar muito cuidado, a bandoleira tem que ser bem reforçada, porque ela é uma carabina pesada. E é isso, galera. Não esqueça de pedir o like pra vocês, deixa o like, galera, por favor. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal aí. Poxa, às vezes eu tenho, vídeo meu aí com 9 mil visualizações, 500 inscritos. Perseverança, galera, vou persistir, vou conseguir trazer um conteúdo legal para vocês, para mais gente poder assistir. É isso aí, galera, se inscreve aí no canal, ativa o sininho, deixa o like no vídeo. Ó, já tô falando com mais fluidez, né? Eu ficava preso para pedir like. É isso aí, galera, valeu, acompanha aí e em breve eu vou fazer um vídeo mostrando a nova carabina do canal. Valeu, galera. Um abraço. Fica com Deus.